E aí pessoal, Léo aqui, mais um vídeo de Subnáutica no canal. Estamos aí na reta final do jogo e eu vou começar esse jogo. Vocês perceberam que eu não estou mais nas profundezas das Lava Zone. Voltei aqui para casa. Vocês não têm noção de como é delicioso chegar aqui com o Cyclops ainda. O caminho foi tenso, mas nós chegamos inteirinho, sem nenhum arranhão. E no vídeo de hoje, pessoal, nós vamos começar logo de cara indo com o Seamoth. Faz tempo o nome de Seamoth. Nós vamos lá para a arma alienígena, porque a gente precisa desativar ela, né? Desativando ela, a gente vai poder construir o foguetinho que a gente vai usar para ir embora. Então nesse caminho, nesse percurso, se inscreve no canal, tá? Se não for inscrito ainda, se estiver curtindo os vídeos de Subnáutica, se inscreve, compartilha com seus amigos aí, deixa o like para me ajudar. Muito, muito importante o apoio de vocês, tá? E essa série de Subnáutica no canal tá terminando, infelizmente, porque eu gosto muito do jogo. Mas apesar de eu gostar muito do jogo, vocês não curtiram muito, né? Vocês que assistem muito, tô com pouquíssimas views de Subnáutica no canal. Infelizmente, são vídeos que tá prejudicando um pouquinho o canal, porque a quantidade de views é extremamente baixa. E é uma pena, porque é um jogo que eu gosto muito. É um jogo indie, lindo de jogar. A ambientação é super trabalhada, muito detalhada. E o efeito sonoro do jogo é muito bom, debaixo d'água, dá um terror mesmo quando você chega perto dos monstros. E é uma pena que ele tenha pego tão poucas vezes, mas também é um joguinho cansado já, né? Ele já tá rolando aí há alguns anos, eu acredito. Estamos chegando aqui pertinho da nossa nave, da nossa arma alienígena. Eu espero não tem nenhuma surpresa com o Reaper Leviathan, que eu sei que tem por aqui. O que é isso aqui? Nada. Vamos estacionar o Seamoth aqui. Tá bom. Deixa eu desligar a luzinha dele aqui, né? E bora lá, aqui para desativar essa arma não precisa de nada, porque a gente, no último episódio aí, para quem não assistiu, tá no card aqui no canto, a gente curou o nosso personagem da bactéria que nós tínhamos pego aqui no planeta. E nós libertamos aí os filhotinhos da Imperatriz do Mar, né, a Sea Emperor. Com isso ela nos deu a cura, nós nos curamos. E nós precisamos agora vir aqui no centro de comando dessa navezinha para desativá-la. Já estou bem perdido aqui já. Boa. Eu podia ter entrado com o Seamoth por baixo, né? Burro pra caralho. Vamos lá, poderia ter vindo por aqui, ó. Com a cura, pessoal, os Warpers pararam de nos perseguir. Eles não nos incomodam mais. Aparentemente eles foram criados pelos precursores, né? Os alienígenas, pra conter a bactéria ou qualquer criatura infectada com a bactéria que pudesse de alguma forma contaminar outras coisas, outros planetas, ser uma ameaça para outros seres não contaminados ainda. Então, como a gente está curado, eles pararam de nos perseguir. E aqui a gente vai desabilitar essa arma aqui.
Olé. Eita porra. Levou uma espetadinha. Ela vai perceber que a gente não tá mais curado. Com isso, em teoria, o planeta provavelmente estará também curado. Eu tô com pouca água, mentira. Vou voltar pra casa logo. A nave tá mugindo. Vocês veem aí que a torre da arma está caída, né? Ela se desativou, se desarmou. Então ela fica apontando para baixo aí. Ela já não é mais uma ameaça para quem chega ou para quem sai do planeta. Agora nós vamos voltar para nossa base. Sai, Bonnie Shark, filha da puta. Eu vou dar um cortezinho e vamos voltar para nossa base para começar a construir o foguete, beleza? Chegamos aqui na base, pessoal. Vamos sair agora. Procurar o nosso Mobile Vehicle Bay. Ah, tá bem aqui, ó. Eu acho que eu consigo construir a base do foguete aqui. A base do foguete, pra quem não sabe, não conseguiu ainda fazer, a gente consegue a receita dele dentro da sala do capitão, dentro da Aurora, tá? Vamos ver aqui. Neptune Escape Rocket. Vamos lá, 2 Titanium Ingot, 1 Computer Chip e 4 Lead. Titanium Ingot, Computer Chip e 4 Lead. Vamos fazer aqui o foguetão Neptune Launch Platform, plataforma de lançamento do Neptune. E os robozinhos ali estão fazendo ele. Pessoal, não esquece de se inscrever no canal, tá? Se você não for inscrito ainda e estiver assistindo esse vídeo, se inscreve no canal. Reta final aqui do Subnautica, tá? Que coisa linda. Só acho que bugou o som, né? Porque ele faz uma musiquinha quando ele tá construindo alguma coisa. Vamos subir lá. Vamos ver aqui o que, que é. Da hora aqui, né? Acho que aqui deve ter os ingredientes para fazer a próxima parte, né? Plastil ingot, copper wire e um lubrificante. Até que tá fácil. Vamos lá. De dia deve ficar mais da hora, né? Vou subir aqui. E vamos montar. Ah, claro, é tipo uma torre de, né, pra você subir no foguete, eu acredito. Que da hora, mano. Quero ver o foguetão pronto, como é que vai ficar. Já tô até vendo a tristeza que vai ser pra sair desse planeta. A gente fica tanto tempo aqui que a gente acaba se apegando um pouco, né? As criaturas, a própria nave Aurora ali, que a gente não vai mais vê-la depois que a gente for embora. De certa forma vai fazer falta, vai sim. Vou sentir saudade dessa porra. O Lava Lizard Egg Discovered. O que, que eu faço aqui? Aperta aqui? Ah, rapaz, que da hora. Não é aqui que constrói, não? Acho que aqui é construir a próxima parte. Que droga. Ui, que susto. Achei que ia cair na plataforma e ia morrer. Vamos lá,
lá pro pra estaçãozinha de montagem, ver qual é a receita da próxima parte do foguete. Ó, aqui o bicho começa a pegar um pouquinho mais. Preciso de níquel, tenho o Cyclops, tenho aerogel. Eu vou precisar pegar titânio. Eu vou pegar e já venho. Voltando aqui, pessoal, providenciei já todos os ingredientes. Eu não estou mostrando a fabricação desses ingredientes, pessoal, porque vocês já viram, tá? São ingredientes que a gente já fez aí durante toda a aventura. Então mostrar em vídeo buscando recursos para fazer isso é tempo perdido, eu acho, né? Aqui tá fazendo a base do foguete, né? Cara, que da hora tá concluindo essa série, esse jogo. Eu ainda não tinha concluído ele, não tinha zerado ele até o final. O máximo que eu tinha chegado jogando sem vídeo é até Lost River. Que da hora, cara. Próxima parte do foguete, a reserva de combustível. Eu vou, ó, preciso de um plastil ingote, 4 cristalinos sulfur, 4 kyanite e 2 Ion Power Cell. Beleza. Eu vou descer, pessoal, para mostrar que o Ion Power Cell a gente não fez ainda, né? Vai ser a primeira vez. Vamos descer aqui então. Oh, porra, falta água. Vou pegar água aqui no Cyclops. Eu acho que os ingredientes da Ion Power Cell eu devo ter tudo aqui no Cyclops. O Cyclops provavelmente eu não vou precisar mais dele. Então deixa eu pegar. Aqui embaixo tem água, né? Um saco ficar quando tomando água. Vou pegar mais umas frutinhas. Vocês vão reparar que eu já desfiz alguns equipamentos de dentro do Cyclops. Água, tomar mais uma. Vamos pegar já, começar a consumir tudo isso daqui, que eu não vou mais usar. Vocês verem aqui, eu já comecei a desmontar já os itens que estavam aqui. Deixa eu até terminar de desconstruir isso aqui, porque eu precisava dos recursos, né? Vamos lá, vamos ver como é que faz a Ion Power Cell, que é o único item que eu não fiz no jogo ainda. Deve estar aqui, né? Ion Power Cell. Preciso de Ion Battery e Silicone Rubber. O Ion Battery é um Ion Cube, um Gold e um Silver Ore. Vamos ver se eu tenho um Ion Cube. Os cristalinos sulfur, vou levar tudo que eu vou precisar. Kyanite também vou levar um pouco. Gold. E precisava também de silver. Isso aqui, ó. Lindo. Maravilha. Oh, droga. Vou fazer Ion Battery. A bateria de Ion. Quantos precisa? 2. Droga, só fiz um. Vou pegar mais um Ion Cube aqui. Fazer mais uma. Precisa de silicone rubber, né? Eu acho que eu tenho aqui embaixo. Eu só não sei quantos precisa. Vou pegar uns 3. Vou pegar 4, vai. Aqui, aqui, aqui. Ah, é um power cell. Precisava de quantas dessa? Droga, não me lembro. Eu vou ter que voltar e olhar. Aliás, eu devo ter aqui, né? Vacilando feio aqui.
Eu vou ter aqui nas receitas. Aqui Neptune Full Reserve. Eu preciso de duas dessas, então vou precisar de mais Ion Cube. O Kenite já tem, o Cristalino Sulfur já tem, vou precisar de Plástico Ingot. Eu vou pegar tudo isso, pessoal. Falta mais uma Ion Power Cell, mais um Plástico Ingot. E eu já venho. Beleza, pessoal, já chegamos aqui na plataforma com todos os ingredientes da parte do foguete, que é a reserva de combustível, né? Vamos então chegar aqui sem enrolar e montar aquele pedacinho em cima. Pessoal, eu sei que eu sou chato às vezes pedindo para ajudar o canal, mas esse tipo de vídeo exige muito da gente, tá? A gente joga aqui uma, duas, três horas para fazer um vídeo de 30 minutos, 15 minutos, 40 minutos. Então, esses vídeos de Subnautica dão muito trabalho, tá? Sempre deram muito trabalho, mas eu gostei de trazer os vídeos pro canal. E eu preciso muito do apoio de vocês, do reconhecimento de vocês. Agora, eu preciso de um computer chip. Plástico ingot eu já tenho, que eu fiz dois. Eu achei que eu ia precisar de dois, eu já fiz dois. Vou tirar foto da tela aqui com o meu celular para mim ter a mão aqui os ingredientes mais fácil. Ó, o computer chip não é difícil de fazer. O Cyclops Shield Generator já tenho dentro do Cyclops, vou pegar dele mesmo. Enabled Glass também é bem fácil de fazer. Inclusive, acho que eu consigo fazer tudo isso dentro do Cyclops. Vamos ver. Enabled Glass a gente faz com o chifrinho dos Stalkers, né? Beleza. Eu tenho quartos aqui que eu acabei de desmontar os bagulho. Show. Enemy de Glass é um só, né? Vamos fazer um vidrinho. Mais um vidrinho. E aqui o Enemy de Glass. Aí nós já temos o plastio. Falta o computer chip. Dois coral table coral sample. Um gold e um copper wire. Eu tenho copper na bag? Não tenho. Então vamos descer, vamos fazer lá na base. Antes eu vou pegar o coral, uma amostra de coral aqui. Deixa eu ver o que mais que eu tenho aqui. Não, não. Beleza. Aproveitar que eu tô aqui, esvaziar isso aqui, né? Sem enrolar. Aqui falta copper wire, eu tenho copper aqui. Ô louco, bicho. Eu tenho copper aqui, boa. Copper wire. E computer chip, falta gold. Eu tenho gold aqui. Deixa eu ver aqui na minha cola o que mais que falta. Falta o gerador de escudos do Cyclops. Só que eu vou fazer um esqueminha aqui marotíssimo. Deixa eu... vou pegar o gerador de escudos. Vou pegar o Cyclops Thermal Reactor Model e vou pegar o Cyclops Depth Model. Vocês vão entender já já por que eu estou fazendo isso. E vamos lá para a plataforma montar o nosso foguetão. Eu acho que é a última parte do foguete. Eu espero que seja.
você vai e vende recurso já tá ficando chato. Vamos lá. Os robôzinhos vão trabalhar para construir a cápsula lá em cima, que é a cabine onde a gente vai, ficar. E não sei se vocês sabem, pessoal, mas quando a gente termina o jogo, a gente libera na saída do planeta. Show! Vamos pintar ele de pretão. Stripe cinza. Stripe 2 branco. E name. Dorf Rocket Donnie. Eita, que foguetão lindo, rapaz. Muito, muito louco. E como eu sei que eu andei lendo por aí que a gente libera uma cápsula do tempo quando a gente sai do planeta, eu vou deixar pra trás uma cápsula mais boladíssima. Vou tentar, né? Não sei se é possível, se é permitido. Vamos. Um Gelsec. O Blood. Blood não. Vamos pôr esse aqui. Um cogumelinho desse. Nós vamos pegar. Esse upgradezinho boladíssimo. Do Simoff. E esse aqui também. Quero montar aí para quem pegar a minha cápsula, vai pegar a cápsula do tempo mais bolada de todos. Deixa eu pensar. Alien. Vamos pôr um Ion. Eu nem sei se eu consigo pôr tudo isso. Ah, pessoal, última olhadinha no nosso aquário. Eu pus os ovos que a gente pegou na Lava Zone, nasceu esses peixão verdão aqui, ó. O Lava Lizer. Tá lindo, hein? Tá lindo demais isso aqui, rapaz. Tá muito bom. Show. Aqui. Não esqueci da Prawn Suit. Eu não sei se é possível fazer o que eu vou fazer, né? Vamos pegar o Drill. Vamos pegar o módulo de profundidade e o módulo da turbina, né? Se der, vamos tentar pôr já o braço de gancho, né? Se é pra fazer uma cápsula do tempo bolada, vamos fazer a cápsula do tempo boladíssima. Vamos ver se precisa de mais alguma coisa. Cara, vai batendo aquele gelo na espinha, aquela saudade do planeta já. Puta merda. Vamos subir. Se eu fosse uma pessoa emotiva, talvez os mais emotivos aí até chorem na hora de sair do planeta, né? Aurora. Ai ai. Vamos entrar. Deixa eu ver aqui. Auxiliar Power Unit. Beleza. Tem um armarinho aqui. Vamos guardar uns recursos. Cristalino Sulfur, vamos pôr tudo na coisa, tudo que puder nós vamos pôr. Eu acho que o espaço não é tão grande assim. Communication Array. Vamos ativar o sistema hidráulico. Pressurizing hydraulics.
Beleza, agora a gente sobe. É aquela subidinha devagarzinha, né? Pra dar um drama. Caralho, que da hora, mano. Que da hora. Salvar o jogo aqui, né? Que é isso aqui? Support Life. Life support systems online. Beleza. Aqui é. Que é isso aqui? Primary computer systems active. Sistema primário de computação. Aqui é a cápsula do All tempo. systems are go. Lift off. Não tenho nenhuma imagem, gente. Preciso pegar uma. Calma, né, gente? Vamos pôr uma screenshot show de bola. Pessoa morro ali. Se é pra deixar uma screenshot da hora, vamos pôr a screenshot mais boladíssima de todas. Vamos ligar ele aqui. Vamos descer. Deixar uma screenshot da nossa base. Aproveitar que tá de dia, né? O peixinho, o amiguinho, podia aparecer, né? Ele chocou do bagulho e não apareceu mais. Já apareceu pra me despedir dele, né? Sumiu. Vamos dar um F11 aqui, pegar um screenshot. E adeus nossa base. Tchauzinho pro Cyclops, pro Dorf, Suit, pro Simoth, pro nosso aquário cheio de peixe que vai morrer de fome. Porque não tem ninguém para alimentar eles ali, né? Pedir para vir o elevador de novo. Agora sim, pessoal, acho que a gente pode ir embora. Select. São 6 slots. Vamos colocar o módulo de profundidade do Seamoth, o módulo de profundidade do Cyclops, o módulo de profundidade da Prawn. E agora? Vamos pôr o braço furadeira, vamos pôr o Cyclops Thermal Reactor módulo e o braço de gancho. Eu acho que ficou bem boladíssimo. Quem pegar isso aqui vai pirar, né? Back. Escreva a mensagenzinha. Grande salve para você, aventureiro, que conseguiu encontrar minha
cápsula. Espero que esses itens sejam úteis e que você tenha melhor sorte do que eu na sua jornada. PS, segue foto da base boladíssima que eu construí. Show de bola. Ready. Esse aqui mesmo. Beleza, tudo ativado. Vamos sentar na cadeirinha. E é hora de ir embora, pessoal. Torcer para não acontecer nada de diferente, né? Ready to launch on your command, Captain. Pronto para lançar o seu comando, Capitão. Launch in 10. Lançando em 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Primeira vez que aparece esse pássaro no jogo. Por que não apareceu antes? É, pessoal, não acredito que nós estamos finalmente terminando. A cápsula do tempo foi liberada. Estamos finalmente terminando o Subnautica. Cara, que jogo sensacional, puta que pariu. Eu jogo ele há tanto tempo, é a primeira vez que eu zero ele. Caution, approaching orbital debris field. Eita porra, eita porra. Eu acho que nessa nossa saída do planeta a gente vai ver o lugar onde vai se passar. Orbital, se passa, debris, né? A via de Below Zero. Performing gravity turn maneuver. Ó, no planeta a gente vai passar por uma parte do planeta que é de gelo. E é ali que vai se passar. Subnautica. Confirm destination coordinates. Nearest interstellar phase gate. Confirmando o destino. Engaging ion boosters in 3. Ali, ó. 2. Passando, passou. 1. Bora pra casa. É isso aí, pessoal. Finalizando aqui o Subnautica. Vamos ver se eu vou surpreender com mais alguma coisa. What is a wave without the ocean? O que é uma onda sem o oceano? Um começo sem o oceano. Eles são diferentes, mas eles vão juntos. Agora você vai para as estrelas e eu para os grãos de areia. Nós somos diferentes, mas estaremos sempre juntos. Que muito louco, cara. Eu até arrepiei. Cara, que jogo foda, mano. Puta que pariu. Sem palavras, mano. Sem palavras. Sem palavras. Muito obrigado, pessoal, pra quem acompanhou essa série desde o começo. Quem curtiu essa série desde o começo, tá? Se você que assistiu todos os vídeos aí, tá acompanhando desde o começo, gostou dos meus vídeos de Subnautica, tem alguma dúvida sobre o jogo? Se você quer saber, por exemplo, onde são as três entradas de Lost River, as duas entradas do Inactive Lava Zone, as duas entradas do Lava Lake, eu acho que são duas, se não me engano. Comenta aí, tá? Se você precisar saber de alguma coisa, quiser mais vídeos de Subnautica, comenta aí que eu tento trazer, tá? Mas por hora eu vou interromper o Subnautica do canal, a não ser que vocês postem precisando de alguma dica, alguma coisinha. Eu vou tentar trazer outros jogos no sábado, tá? Eu queria muito que vocês comentassem que jogos vocês gostariam de ver no sábado no canal, beleza? Eu vou trazer talvez aqui algumas gameplays de diversos jogos aí
pra gente tentar escolhendo, né, qual o jogo que vai melhor, qual o jogo que vocês curtem mais, e quem sabe eu escolho um, né? Então deixa uma dica, se inscreve no canal se não for inscrito ainda. Deixa o like, esse final de Subnáutica merece uso de um like. E muito obrigado de coração. Fiquem com Deus, bom jogo a todos. Welcome home to all Terra. Permission to land will be granted once you have settled your outstanding balance of 1 trillion credits. Essa gravação, por último, falou: bem-vindo de volta ao Terra, e a sua estadia fora daqui acumulou uma dívida de 1 trilhão de créditos. Ou seja, a gente se fudeu caindo no planeta e depois se fudeu de novo voltando pra casa. Muito obrigado, pessoal. Bom jogo a todos. Falou, valeu, tchau.